A facilidade da informação agora, até com meio de comunicação, com página no Facebook, apresentando as propostas dos candidatos, acredito que ficará bem mais fácil a conhecer, né, o que eles têm a apresentar para a gente, incentivando assim a mais pessoas votarem. Né? Meu voto, nosso direito é das escolhas da gente, que nosso futuro é feito.